E aí, pessoal, beleza? Você sabe que a gente foi pro, né, a gente foi para Bauru no Arraial Aéreo. E aí eu vim aqui parar em Botucatu para ver um amigo, né? O Aquiles está atrás da câmera aqui, né? O Aquiles tá E aí, comigo aqui. pessoal, tudo bem? E aí ele começou a me mostrar, comecei a ver umas coisas bonitas, tal, e apareceu esse moço aqui, o Gilson. Gilson. Tudo bom, comando? Prazer, meu amigo. O Gilson, ele faz, eu tô aqui na oficina dele, ele faz uns motores, ele faz, vamos chamar de souvenir da aviação? Souvenir. Dá uma olhada aqui, eu vou Mocap. passear com vocês aqui. Fica aí para ver, mas Gilson, já vou deixar o contato. Quem quiser se interessar por qualquer coisa disso daqui, fala com quem? Que eu vou Fala com colocar, você. fala comigo? É. Não, Vai mas eu não sim. sei preço de nada. Ah, você Gente, vai dá passar. uma olhada nisso daqui, ó. Eu vou olhando com vocês Fala com aqui. você. Dá uma olhada nisso. Olha aqui, ó. Ele tem um motor radial, coisa mais linda. Ó, Jacobs Aircraft, isso aqui é Boeing, né? Aqui, ó. Motor já no pedestal. Tem umas mesas lá fora que eu já vou pedir uma pra mim, não sei nem como eu vou pagar. Você aceita bumbum? Aceita qualquer Não é o coisa. meu, eu arrumo outro. Arruma, pode ser para Eu mim. arrumo outro, Nós porque o meu mesmo não. fazemos negócio. É. Deixa seja Gente, interessante. vamos virar a câmera aqui, eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, começando aqui, ó, dá uma olhada. Aquiles, me ajuda aqui, comando, porque eu não. Ok, é um motor radialzão. Mas é motor original mesmo, ó. E ele faz o motor. Eu não vou nem pôr a mão no cromo pra não sujar, ó. Dá pra mim ver aqui. Dá uma olhada a peça. Eu chutei o preço, ele falou que é mais. Mas, ó. Quem sabe isso aqui. Quem conhece isso sabe quanto vale, ó. Entre em contato aqui, eu tô parecendo Shop Tour hoje, hein? Dá uma olhada a mesa que ele tá fazendo, e, ó, é tudo detalhado, dá pra ver os motores, ó. É uma biela aqui com. Você tem os cabeçotes. Tudo isso aqui você que faz, comando. Tudo que faz, ó. Vou olhar aqui, ó, a bancada dele. Tô Ó, aqui passeando tem aqui na bastante oficina. coisa aqui dentro aqui, ó. É, eu vou primeiro passar aqui na bancada pra vocês verem, ó. Olha as peças que eles fazem. O Gilson aqui eu não conhecia. Dá uma olhada. Eu tô aqui com o KR, a gente tá indo voltando do Arraial Aéreo, paramos aqui para visitar o amigo, ó, tudo isso daqui, ó. Dá uma olhada. Gente, eu não tinha visto ainda tão bem feito, tão bonito quando eu tô vendo assim aqui agora. Olha, tem muita coisa, ó. Meu Deus, é bonito aqui, hein? Isso daqui é um de motor radial, isso é uma biela mestre de motor radial, se eu não me engano. Aqui, ó, o reloginho, olha, olha o capricho. Olha o capricho, dá uma olhada o cabeçote. Olha. Tudo muito caprichado, eu vou direto aqui, não vou nem cortar, dá uma olhada aqui, ó. Nossa, eu vou levar uma mesa pra casa, não cabe no KR, mas eu vou vir buscar. Ó, vamos sair da oficina, o radialzão dele aqui, ó. E vamos de novo aqui pra fora. Já dá uma olhada aqui nessa hélice que ele tá fazendo. É maior que eu, pessoal. Eu tenho 1,77 m, ó. Eu tô batendo aqui, ó, nessa altura da hélice aqui, ó. Olha o tamanho dela. Aqui, ó, tem peça de motor que ele tá fazendo aqui, ó. Nós estamos no hangar aqui. Olha aqui, dá uma olhada quanta coisa, ó. Olha que belo motor ele tá fazendo aqui, ó, para exposição. Claro que esse motor não voa mais, né, ó. Mas já pintado para você colocar aí. Se tiver um escritório, um hangar, dá uma olhada que coisa linda. Olha aqui outro, ó. E ó, pintadinho, todo arrumado. O outro já no suporte aqui, ó. Um Lyconic, é Lyconic esse aqui, ó. Lycoming, sei lá, tá escrito ali. Ó, com a hélice. Dá uma olhada o capricho. Quem se interessar aí, a gente pode chamar que a gente passa o contato aqui. Agora, vou mostrar uma hélice aqui, ó. Olha que coisa linda, gente. Olha. Que peça linda. Aqui tem o regente aqui do Aquiles, ó. A gente vai voar em breve no canal. Agora vamos ver as mesas. Olha essa mesa aqui, ó. Ele fez uma mesa. Ó, o Bruno vai gostar, hein, Bruno? Do Iron Maiden, ele fez uma fita cassete. Uma mesinha. Aqui, ó, tem uma.
que é uma mesa aqui com a base no motor Continental. Tem uma outra de latão também aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Tem aqui mais um monte de coisa, ó. Relógio. Olha aqui, ó. Tem um tubo de pitô aqui, ó. Num pedestal. Olha que coisa linda. Tem uma outra hélice aqui, ó. Tudo isso daqui, gente. Tá vendo? Ele faz aqui por hobby, mas ele... ele tá... tudo que ele faz aqui por hobby tá... tá vendo. Dá uma olhada. Dá uma olhada, gente. Uma outra biela mestra aqui, ó. Com relógio. Então, quem quiser, entre em contato aqui, ó. Vamos voltar pras mesas. Eu fiquei louco numa mesa que eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Outra aqui, ó. Que já vai entregar. Olha essa daqui. Dá uma olhada nessa mesa. Ó, a base do motor Continental. Aqui, ó. Essa daqui, ó. Ela é giratória também, ó. Tem um aviãozinho. Porra, tem um anfíbio ali embaixo. Não sei se eu consigo pegar aqui, ó. Eu nem sei o nome daquele. Aí ele tem aqui, ó, gente. Dá uma olhada. Uma rota, ó. É o avião Savoy, ó. Tipo da missão. Ele tem aqui, ó. Um descritivo, que beleza. Olha que beleza. Aí ele tem a chegada no Brasil, ó, 1927, tem história. Olha que louco isso. Vamos tirar aqui, ó, só pra gente ver. Olha que mesa maravilhosa. Ele tem uma rota que colocou aqui, ó, colocou, que decolou 1926, ó, de Gênova, dia 18. Horas depois, uma sabotagem obrigou o pouso em Alicante, a tripulação é presa. 19 de 10 de 1926, ó. Parte de Alicante para Gibraltar, dia 25 de 10 de 1926, ó, sai de Gibraltar, faz pouso forçado em Las Palmas, a Gran Canária. Depois, ó, 8 de 11 de 1929, voa para Santiago, onde Barros contrai malária e comanda um longo concerto no Jaú. É o Jaú esse avião. Dia 28 de 4 de 1927, ó, 4h30 da manhã, deixa Santiago rumo ao Brasil sem escalas. Chega a Fernando de Noronha no dia 28 de 4 de 1926, às 7 horas. E no dia 1 de 8 de 1927, chega a São Paulo após escalas em Natal, Recife, Salvador, Rio de Janeiro e Santos. Olha que legal. Dá uma olhada, gente. Aí tem toda a rota que ele fez desenhada na mesa aqui. Dá uma olhada. Que bela mesa, gente. Ah, eu gostei disso, hein? E aqui, ó, tem também duas bielas com relógio. Olha que coisa... olha que peça linda. Agora, dá uma olhada nessa aqui, ó. A mesa é grande, gente. Deve ter uns 2 metros essa mesa. Grande. Tem os motores também aqui, ó. Ela roda também, ó. E por fora é o arco externo de uma bússola, né? Parece algum... olha que coisa linda, gente. Vou falar pra vocês, viu? E aqui, ó, olha as hélices. Tem um robô que toca música também, ó. Robôzão que toca música. Ele que faz tudo aqui, ó. As hélices aqui, ó. As pás, quem quiser uma, ó. Dá uma olhada. Vamos trocar uma ideia com ele aqui, ó. Olha aqui o rotor de uma turbina, ó. Olha aqui. Tem uma hélice torta aqui. Isso aqui deve ter dado uma panezinha e manteve assim. Deve ter batido no chão. Olha aqui, ó. Um monte de coisa. E aqui é uma hélice também. Tem um planeta Terra boiando aqui. Ele não é ele que faz, mas tá aqui, ó. Olha que bela peça. Olha os relógios. Tudo ele que faz, gente. Tudo ele que faz isso daqui. Bom, pessoal, agora tô com o homem aqui, com o Gilson. Gilson, primeiro obrigado por abrir pra casa, oh, aqui, okay, pra gente. Seja aqui. Bem-vindo, sempre bem-vindo. E, bom, quem quiser, que eu mostrei aqui para vocês, tem muita coisa. Eu vou vir com mais calma aqui em Botucatu. Sim, seja bem-vindo. Pra gente olhar, mas ele tem muita peça. Qual que é o Instagram, para quem quiser te seguir no Instagram? Gilson Pina. Gilson. Underline Pina. Gilson Underline Pina no Instagram. Isso. Eu vou seguir também. E quem gostou de alguma peça que eu mostrei aqui, ou quiser fazer uma peça com você, é só pelo Instagram. Chama pode lá pelo Instagram. Pode ser pelo Instagram, nós vamos atender. Mas tem um telefone que você quer colocar? Quiser, deixa o telefone aqui, a gente põe também. Põe no Instagram mesmo. Põe no Instagram. Isso. Então, pessoal, é isso daí, ó. Depois ou eu qualquer vou... coisa, fala com você. Pode falar comigo que eu vou vir aqui. Eu quero uma mesa. Não, eu quero uma mesa. Não sei como. Não sei como eu vou pagar. Mas eu quero uma mesa. Gente,
Ó, vou te falar. Você já viu todas as mesas? Já vi, fiquei então, louco. Tá uma. Não, a gente vê aqui. Eu tenho que ir embora antes que... Ainda bem que não cabe no KR, viu? Não, mas ainda você pega uma caminhonete aí, velho. Não faz isso. Ai, ai, ai. Mas é isso aí. Pessoal, então, ó, quem gostou aqui, fala com o Gilson, que tem... Estamos sempre ao dispor aqui, estamos à disposição. Venha aqui nos visitar, venha conhecer, será já bem-vindo. Aqui. Botucatu, quem passar por Botucatu. Ao lado da Embraer, estamos por aqui. Tá. Beleza. Bom? Seja um prazer receber todos aqui. Show, pessoal. Um abraço a todos.